E aí estão as duas equipes. Seja bem-vindo você também que nos acompanha. Mais uma partida da Copa. Os dois times entrando em campo, sabendo que o momento é importante dentro da competição. Os jogadores estão aí no seu bate-bola final e tudo leva a crer que essa torcida não vai se decepcionar. Deveremos ter uma partida empolgante, hein, Rogério? E o jogo nem começou, né, Milton? A torcida não para de cantar. Aí as duas escalações, todos os jogadores, as grandes feras, as grandes contratações. É uma partida realmente que pode colocar a equipe numa melhor posição. Na classificação dessa Copa, teremos uma grande partida de futebol. E essas torcidas merecem, Milton. A bola vai começar. Começo do jogo, tocando a bola. Ele foi com vontade. Ganhou a bola lá atrás. Recuba. Karagounis. Stankovic. Coco. Recuba. Olha só como começa essa jogada. Um tiro longo lá de trás. Bola dominada pelo atacante. Vieri. Bela jogada da defesa. A bola fica solta. Toca a bola. E o placar permanece 0 a 0. Será que alguém vem receber a bola? Karagounis. Tocou à frente. Vieri. Eles não tiveram chance nessa jogada. Limpou bem a bola. Boa dividida. Davides. Recuba. Davides. E olha esse ataque aí. Outra vez, troca de bolas na entrada da área. Vieri. Agora, uma outra situação. Como trabalha bem agora a defesa, chegando ali para aliviar. Ele conseguiu. Procura um companheiro na área. Davides. Cabeçada para a segurança do time. Chutou. Toca de leve na bola, mas consegue garantir a defesa. Não é o melhor lugar para perder a bola. Por enquanto, permanece tudo igual, 0 a 0. Que categoria! Córdoba. Zanetti. Karagounis. Stankovic. Vieri. Lateral marcado. Toca para frente. E o ataque foi bloqueado. Recuba. Karagounis. Zanetti. E continuamos sem gols na partida. A defesa acompanha a jogada de perto. Ele interrompeu a jogada deles. Recuba. Davides. Coco.
passe eficiente. Boa troca de bolas. O primeiro tempo está no finalzinho e nada de gols. E a bola é dele agora. Excelente jogada. Toma a bola no meio de campo. Muita vontade na jogada. Só podia ficar com a bola. O primeiro tempo termina com 0 a 0 no placar. Então, Rogério, qual é a sua opinião? Realmente o jogo está muito parado. O torcedor está até aproveitando para tirar uma soneca. Como será o segundo tempo em comparação ao primeiro? Isso nós vamos saber daqui a pouco. Mas mesmo assim, no toque de bola, a chegada era importante, até que o zagueiro conseguiu colocar o pé ali na bola. Rouba a bola, como num passe de mágica. Ele pode colocar a bola dentro da área. Roubou a bola da defesa. Tiro de meta curto. Córdoba. Zanetti. E o placar permanece 0 a 0. Stankovic. Chuta! Esse chute saiu bem longe do gol. Ele realmente precisa melhorar muito a sua mira. Ele conseguiu a bola. Agora, para quem ele passa? A posse de bola agora é deles. E olha esse ataque aí, outra vez, troca de bolas na entrada da área. Afasta a bola. Vieri. Sempre muito marcado, conseguindo usar toda a sua habilidade para puxar o contra-ataque. Por enquanto, permanece tudo igual, 0 a 0. O ataque não consegue penetrar na defesa. Os zagueiros estão acabando com ele. E o técnico decide trocar dois jogadores. Ganhou bem a bola. Alça a testa. Será que sai alguma coisa desse escanteio? E continuamos sem gols na partida. Vieri. Está aberta a contagem. Um gol sensacional. Eles podem ficar bem orgulhosos. Agora eles estão com a vantagem.
e o técnico decide gastar sua última substituição. Arremesso longo. Corre pela lateral. Agora ele vai cruzar? Vai de cabeça na bola. Mas conseguiu chegar com muita habilidade do outro lado, hein, para concluir o lance. É uma disputa dura. A defesa está sendo muito pressionada. Boa tomada de bola. Agora ele procura quem está disponível. Davides. Zanetti. Stankovic. Davides. Uma falta foi marcada. Mais uma demonstração da jogada ofensiva. Veja que desta vez é um lançamento longo. E que bela ajeitada, hein, Rogério? Que habilidade. Córdoba. Davides. Coco. Agora ele fez boa jogada e roubou a bola. Apito final. Glória para eles na Copa, que agora avançam para a próxima fase em busca do título. Bem, aqui temos um time feliz e um goleiro mais feliz ainda. Eu realmente gostei muito de assistir a este jogo com você, Rogério. Obrigado.